Oi, Planeta Tube! Oi, Planeta Amiguinhos! Oi, maninhas! Oi, maninhos! Oi, todo mundo! Todo mundo aí que tá aí, olha, eu sou viciadona no Tube, tá? Então eu chamo assim Planeta Tube, Planeta Terra, que é o nosso planeta que nós que adoramos, né? O YouTube. Olha aqui hoje o dia, tá o sabadão. Olha lá como tá o dia. Sabadão, tá meio escuro, choveu, fez sol, aconteceu muitas coisas, né? E nós fomos convidados hoje para ir jantar fora, na casa de uma amiga. E eu tô morrendo de frio, eu vou entrar. Então eu vou mostrar para vocês o que que nós levamos na casa da amiga, tá bom? Até já. Aqui na Suíça é assim, olha, a gente é convidado, mas a gente participa, sabe? A gente nunca vai com a mão vazia, sempre se oferece para levar alguma coisa. Esse aqui é um aperitivo, meu marido que fez, olha. Bem jeitoso ele, né? Ele colocou salmão com, acho que, queijo fresco. E esse outro, acho que ele fez umas brusquetas. Já está no plástico, o prato preparado. Aí estamos levando o vinho. E eu estou levando, quer dizer, eu que cortei, né? Ele que comprou, foi comprar, que eu não queria sair. E ele comprou as frutas. E já está pronta para levar as frutas. Tá aqui, olha. Prontinho, tá vendo? Isso não é coisa de pobre não, gente. A gente convida as pessoas para almoçar na casa da gente. Não significa que você vai lá de mão abanando, não. Você sempre participa. É claro que hoje a gente tá participando com um pouco mais, né? Mas às vezes a gente só leva uma garrafa de vinho, ou então só um aperitivo, ou então a gente leva só a sobremesa. Mas a gente se ofereceu de levar o aperitivo, a sobremesa, que meu marido também bateu. Ivan! Yeah. Vou esteirão? Não, geladeira. Aham, ainda. Deixa. Ok, ainda bateu o chantilly, né? Ele disse que tá na geladeira ainda. A gente não pode esquecer. É isso aí.